E para abrir o calendário de comemorações dos 15 anos do CRER, hoje foi realizado um festival de esporte adaptado. A Lucimara vem treinando pesado para se tornar uma para-atleta na categoria profissional. Ela joga basquete. Há 6 anos, um acidente de moto mudou toda a sua vida. E há 2 anos, o primeiro contato com o esporte mudou tudo de novo. Desde então, o sorriso não sai do rosto dela. Desde que eu comecei a frequentar o CRE, então está com em torno de 2 anos. E aí eu olhava as pessoas jogando basquete, admirava, só que eu tinha um pouco de medo. E hoje eu quero me tornar para atleta profissional. Inclusive, eu fui convidada para jogar em São Paulo, pratico esporte na Associação Senador Canedo, que é profissional mesmo. Então estamos aí, o basquete mudou minha vida. Mesma alegria que tem o Marco Aurélio. Ele era jogador de bola profissional e há 5 anos jogava no Aparecidense. Ele foi baleado em uma tentativa de assalto e desde então perdeu o movimento das pernas. A vida mudou, mas o esporte permaneceu. O esporte na minha vida depois do meu acidente mudou muito. Eu fiquei melhor para tocar cadeira, fiquei mais ágil, fiquei mais esperto em cima de uma cadeira, né? A deficiência não tirou a minha alegria nem a vontade de viver. E a cada dia, para uma pessoa que tem a mobilidade reduzida, paraplégico, é uma superação a mais. Os dois participaram hoje pela manhã do Festival de Esporte Adaptado do CRER. Os pacientes disputaram várias modalidades, tudo acompanhado pelos colaboradores do centro. O festival tem a intenção de readaptar o paciente para que ele volte à rotina do dia a dia. E o esporte é um grande contribuinte para superar todos os desafios. Nós temos as várias modalidades que vão oferecer as oportunidades para cada paciente, né, com as suas diferentes, sequelas ou deficiências. Esse é o terceiro ano dos Jogos que também comemoram os 15 anos do CRER. Nesta edição, quase 300 pacientes se tornaram atletas. E as competições por aqui estão bem concorridas. São diferentes tipos de deficiência, né? Alguns têm uma mais possibilidade de jogar do que o outro, mas é legal. Ninguém quer perder, pelo visto, ali, né? Não, ninguém quer não. Quando nós entrar também vai ser desse jeito. A pegada vai ser forte, vai querer perder também não.